Hey, hey pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Espero que esteja tudo bem aí desse lado. E hoje vamos falar sobre sustentabilidade. É verdade, há pequenas coisas que eu alterei no meu dia-a-dia e na minha rotina e gostava muito de partilhar com vocês, de forma a que não só vocês também o possam fazer aí em casa, como também pouparem alguns euritos pelo meio. E é claro, se gostam destes vídeos aqui no canal e destes tópicos, deixem desde já o vosso grande gosto e subscrevam no botãozinho vermelho aí em baixo para ficarem a par de todas as novidades. E como vocês sabem, em 2020 um dos meus objetivos era mesmo ter esta jornada de sustentável e tentar implementar pequenas coisas na minha vida e que realmente mudassem os meus hábitos e os meus comportamentos de consumo. E sinceramente são coisas que eu essencialmente achava que iria apenas contribuir para o ambiente, mas que na verdade não só revolucionaram a minha vida em muitos aspectos, como também a minha carteira. Por isso eu estou muito entusiasmada para partilhar este vídeo com vocês e vão ser coisas essencialmente mais de casa e de produtos femininos também, mas são pequeninas coisas que vocês vão ver que são muito fáceis de alterar e que realmente podem fazer a diferença. Vamos começar então pelos artigos de casa e um deles eu já tinha partilhado com vocês no Instagram e vocês adoraram e ficaram super curiosos, que são estas cápsulas reutilizáveis. Eu acredito que muita gente aí em casa tenha aquele tipo de máquina tipo Dolce Gusto, Nespresso, que são máquinas que levam estas cápsulazinhas e no fundo, se vocês forem medir a quantidade de bebidas que vocês consomem ao longo do dia, provavelmente vocês desperdiçam muito plástico, porque cada cápsula obviamente é composta de plástico e tem um cafezinho lá dentro ou qualquer outra bebida que vocês gostem. E eu sei que existem aqui alguns contornos que as próprias marcas fazem, como criar cápsulas que sejam totalmente recicláveis e que o plástico acabe por ser reutilizado, mas verdade seja dita, acaba por ser uma forma de remediar o problema, não é? Mas não é uma solução muito eficaz a nível de sustentabilidade na minha ótica. Portanto, eu decidi comprar estas cápsulas reutilizáveis, que estas sim vocês podem utilizar inúmeras vezes, e esta foi a solução mais eficaz que eu encontrei, porque não tem que passar, obviamente, por um processo de reciclagem e que acaba por ser uma coisa que dura muito tempo. Estas cápsulas em média duram de 5 a 10 anos, e vocês como é que utilizam? Basicamente vocês abrem a cápsula e colocam café aqui dentro e é aqueles cafezinhos que vocês podem comprar como se fossem aquelas saquetas e é muito porreiro porque vocês assim podem adaptar a vossa bebida, vocês podem fazer bebidas diferentes com misturas que vocês mais gostem e para além disso sai-vos muito mais barato. Isso foi uma coisa que eu senti muito lá em casa, que nós gastávamos em média uns 15€ em cápsulas mensalmente, sim, por aí, porque nós consumimos, eu pelo menos consumo 2 cafés por dia, pelo menos, e o Tomás, ele consome muito de vez em quando, mas se vocês forem contabilizar isso ao final do mês, é realmente uma diferença gigante. E portanto, estas cápsulas, eu compro aqueles pacotes de café que custam em média 2-3€, até de uma marca assim mais conhecida, e realmente o café sai exatamente com o mesmo gosto, é maravilhoso. Há pequenos cuidados que vocês têm mesmo que fazer com estas cápsulas, que é, por exemplo, calcar o café, garantir que tem café até ao topo e utilizar a cápsula da maneira correta, mas a cápsula vem normalmente com as indicações de como é que vocês podem utilizar. Eu comprei a minha na Amazon, mas vocês têm uma panóplia delas e no meu caso é da Dolce Gusto, mas vocês também podem tentar encontrar para a Nespresso, entre outras máquinas que vocês tenham em casa. E é realmente uma coisa que revolucionou lá em casa, não só a nível da minha carteira, como também a praticidade. É uma coisa muito simples e se nós formos ver, são pequenos gestos que fazem realmente a diferença, como passar a cápsula por água e estar pronta a utilizar novamente, sem termos esse desperdício todo de plástico. Ainda na onda da cozinha, eu tenho tentado fazer uma transição natural entre os recipientes que utilizo para a comida e também para as bebidas lá em casa e ando a tentar retirar o máximo de plástico possível. Portanto, eu neste caso ando a tentar substituir por estes contentores, por estes recipientes de alumínio ou até mesmo recipientes de vidro. Por exemplo, as garrafas que nós temos em casa, nós normalmente gostamos muito de água fresca e portanto temos tudo em vidro e deixámos de ter garrafas de plástico em casa, o que acaba por ser muito, muito prático se vocês forem ver. E até o sabor da água é completamente diferente. Se vocês consomem água sempre da mesma garrafa, vocês vão sentir o sabor. E isso é graças aos microplásticos que existem e que se acumulam na água. E é uma coisa real, nós consumimos muitos microplásticos e às vezes nem sequer pensamos muito nisto. E isso acaba, obviamente, por se refletir na nossa saúde a longo prazo. E, portanto, eu tenho andado a fazer este switch e realmente é muito prático. E outra coisa também, para além dos recipientes, de alterar a composição do recipiente em si lá em casa,
Obviamente que não me desfiz tudo de plástico, porque isso também seria contraditório, não é? Eu deitar todo o plástico fora que ainda está bom para utilizar. Eu estou a tentar, aos poucos e poucos, fazer essa mudança consoante os tupperwares vão estragando ou se vão danificando, eu substituo por estes. E, como vos estava a dizer, outra coisa que eu também tenho feito muito é todos os sítios de takeaway eu tento ao máximo levar este tipo de recipientes. Outra coisa que eu também gostaria de falar e que sinto que é mais corriqueira aqui em Portugal e já vejo muita gente a fazer é saquinhos de pano. Pois é, eu acho que para ir às compras é a coisa mais prática do mundo. Eu pessoalmente acho que fica muito mais giro até levar estes saquinhos de pano e normalmente o que eu faço até é que às vezes nem preciso ir buscar carrinho, nem preciso ir buscar aqueles cestos de compras quando vou fazer compras assim mais pequenas lá para casa e acabo por pôr tudo logo aqui no saquinho e acaba também por ser mais prático. Agora também com a questão do Covid, acho que é mais simpático do que estar a utilizar os carrinhos de mão. Vou pondo no saco, depois chego à caixa, coloco tudo e depois volto a colocar no saco. E eu até utilizo mesmo este método para a fruta, por exemplo, eu normalmente levo sempre um destes saquinhos a mais de pano e coloco toda a fruta aqui e acabo por colar a etiqueta na própria fruta e isso também acaba por ser um descanso. Eu lembro-me que costumava acumular imenso esses sacos pequeninos que na verdade depois nós rompemos e estragam-se e é realmente um desperdício, por isso eu fico muito contente e de qualquer das maneiras, agora com o Covid, a pessoa desinfeta sempre a fruta, portanto acho que a nível de higiene e tudo mais é uma questão de hábito e de vocês se ambientarem ao processo. O último artigo de casa que vos quero falar é um artigo que eu sinto que durante o tempo em que eu estive a viver na casa dos meus pais, os meus pais usavam muito, mas eu não valorizava e hoje em dia acho que é espetacular e é uma das melhores coisas que vocês podem fazer a nível de consumo de energia e é utilizar tomadas que tenham um switch que vos permite ligar e desligar o interruptor. Isto a nível de consumo de energia vai mudar completamente a vossa conta aí em casa e acreditem, muitas das vezes as pessoas acham que não conseguem poupar por alguns motivos óbvios, mas na verdade se fizerem estas pequenas mudanças realmente contribuem muito para a vossa carteira e para vocês depois poderem gastar o dinheiro em coisas que vocês realmente querem muito, como por exemplo a entrada de uma casa, o que seja. Eu sei que pode parecer um bocadinho radical aquilo que eu estou a dizer, mas na verdade é que pequenos cêntimos fazem a diferença e pequenos euros neste caso. Podem fazer toda a diferença e podem contribuir para que vocês depois consigam um bem maior que vocês estão a tentar chegar. Portanto, para mim foi sem dúvida uma pequena coisa que eu fiz lá em casa e que realmente eu senti diferença na conta do luz. E os últimos dois artigos que tenho para vos mostrar são artigos mais relacionados com beleza e o primeiro é este óleozinho que vai mudar totalmente a forma como eu me desmaquilho, porque eu no meu processo de desmaquilhagem eu normalmente utilizava algodão, utilizava o produto para desmaquilhar, depois ainda lavava o rosto de seguida e com este produtinho da Nux, existem vários no mercado que eu gosto muito da Nux e da Nivea, que também é uma alternativa mais económica e que são espetaculares, que são estes óleos desmaquilhantes em que vocês literalmente colocam 2-3 pampezinhos na vossa mão, espalham por todo o rosto e ele literalmente dissolve a maquilhagem toda. É absolutamente incrível. Eu confesso que ainda tenho de backup aquelas soluções micelares para desmaquilhar os olhos, mas eu raramente utilizo desde que comecei a utilizar estes óleos porque eles realmente removem muito bem a maquilhagem e vocês não sentem a necessidade de utilizar algodão e de utilizarem outros produtos de limpeza no vosso rosto. E como vocês podem ver, a minha pele tem andado aqui on point e sinto que uma das coisas que realmente mudou foi a forma como eu mudei o desmaquilhar. Ajuda não só que ao retirar a maquilhagem agrida menos o rosto, portanto torna-se um movimento muito mais simpático no que toca a peles mais sensíveis, como também eu sinto que acaba por não deixar a minha pele muito seca e se há pessoas ainda sabe, que têm o mesmo problema do que eu vão se relacionar com aquilo que eu estou a dizer, porque muitas das vezes o que acontecia quando eu me desmaquilhava é que a pele quase que craquelava, que eu sentia mesmo a pele a repuxar de falta de hidratação. Por fim, não tão menos interessante, porque para mim foi um dos produtos revolucionários na minha vida, temos o copo menstrual. E eu posso-vos dizer, pessoal, que foi a melhor alteração que eu fiz na minha vida e posso mesmo dar-vos a garantia que mudou completamente a forma como eu olho também para os meus dias de menstruação. É realmente muito cómodo, é uma coisa que eu mudo duas vezes ao dia e estou completamente descansada. Nunca me aconteceu o copo sair fora do sítio, nunca me aconteceu eu sentir-me desconfortável de maneira alguma, pelo contrário, eu sinto que não estou com menstruação, que é o ótimo, e é uma coisa que é extremamente prática e que eu adoro. Vocês podem dormir, podem
fazer inúmeras coisas com o copo colocado. Eu vou deixar de qualquer das maneiras um vídeo que eu fiz totalmente detalhado sobre a utilização e sobre a minha experiência com o copo menstrual, mas basicamente é este recipientezinho que vocês colocam na vossa vagina e que acumula então aqui a menstruação, de forma que vocês não tenham que utilizar pensos ou tampões. E eu falo de várias coisas, nomeadamente choques tóxicos, que era uma das coisas que mais me preocupava. O risco é elevado e é uma coisa que muitas pessoas não falam, mas que é realmente real, e se vocês forem pesquisar sobre choques tóxicos, é realmente uma coisa que importa e que a mulher deve estar informada. E portanto, com este copo vocês não correm esse risco e é realmente revolucionário. Eu acho que vocês vão amar. Passem pelo vídeo para verem todas as informações. E o meu, neste caso, ainda veio com este copinho também, que acaba por ajudar na limpeza e esterilização. Bem, pessoal, e este foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que tenha sido útil. Não se esqueçam, obviamente, de partilhar aí nos comentários abaixo algumas alternativas que vocês também tenham encontrado no vosso dia-a-dia e coisas que vocês gostariam também de partilhar comigo relativamente à sustentabilidade. Eu sou um livro aberto, eu tento sempre ao máximo melhorar a minha pegada e estou totalmente disposta a ouvir os vossos comentários, as vossas sugestões, e acho que é super importante nós ajudarmos e sermos conscientes do nosso percurso e não só, respeitar o percurso também dos outros, porque eu acho que pequenos gestos fazem totalmente a diferença, como eu já referenciei várias vezes neste vídeo, mas também é o respeito pelo próximo e sentirmos que podemos implementar ou dar a conhecer às pessoas pequenas coisas que elas podem mudar, mas respeitando, obviamente, a sua forma de olhar para as coisas e também, obviamente, o seu ritmo de vida. Portanto, eu espero que vocês tenham gostado mais uma vez deste vídeo. Um grande, grande beijinho e fiquem bem. Tchau!